Fala, rapaziada, aí ó, mais um vídeo aqui desse tido, que no vídeo anterior as pessoas ficou perguntando um montão de coisa a respeito do motor, né? As pessoas ficaram perguntando, tem um rapaz da UNA aí que perguntou algumas coisas, que é o seguinte, ó, tá vendo aqui, ó, o cabeçote tá no lugar, essa flange aqui, se você ver, esse parafuso tá frouxo, tô com a mão assim que eu tava mexendo com massa hoje, eu fiquei com a mão toda russa. Eu sou muito branco, entendeu? Sacanagem. Aí, ó, essa flange aqui tá toda solta. Só botei esses dois parafusinhos aqui, mais uns dois do lado de lá, só pra ela segurar a frente, pra mim conseguir sacar o câmbio do carro. Pra mim poder remover o eixo. O que que eu fiz? Esse carro aqui comeu o eixo e a bronzina. O motor começou a bater na parte de baixo. Não foi falta de lubrificação no momento em que ele começou a fazer esse barulho, mas é indícios de falta de lubrificação nos tempos passados, nos tempos antigos, antes de acontecer isso. Então, foi acarretando, com o passar do tempo, foi acarretando desgaste nas bronzinas e no eixo até chegar um momento de ter uma folga muito grande e ele ficar batendo de cima para baixo, batendo assim. Não é batendo lateral, não. Lateral é normal, ele correr para lá e para cá. Não o eixo, tá? A bronzina, o pé da biela ir para lá e para cá é normal. Tem que fazer isso para a gente ter certeza que ela tá livre para poder girar. Agora assim, ó, para cima e para baixo ela não pode bater. Então, se vocês verem aqui, tá sem o câmbio. Eu vou deitar ele de baixo para vocês verem que tá sem o eixo. O câmbio já tá aqui no chão. O volante tá fora. O volante do motor, aqui o atuador da embreagem. O câmbio tá aqui. Pensa num câmbio para mim. Tirar que luta que foi. O carro dessa alturinha, 30 centímetros, 40 centímetros de altura. E esse câmbio pesado pra caraca. Agora eu vou mostrar para vocês aqui embaixo. Por que que eu opto em fazer isso? Porque é um carro, ó, se vocês verem, é um carro que tá seladinho. Não tá com junta original, não. Ali dá pra ver que junta, acho que não tá original. Deixa eu dar uma olhada. Não é original, tá vendo? É junta de amianto já. Não é uma junta original, ó. Uma junta de amianto. Eu pensei que era original, não tinha visto isso ainda. Mas eu sempre priorizo não mexer em cabeçote. Sempre priorizo tirar, sem precisar mexer no cabeçote. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui. Seguinte, a flange que eu falei pra vocês, que eu tirei ela, mas ela tá, eu coloquei ela no lugar só pra ela, porque o calço do motor é preso por ela. Então, eu tirei e coloquei ela no lugar novamente, pra mim poder conseguir prender o motor desse lado. Porque eu ia ter que tirar o câmbio, aí já vai ficar sem um calço de lá, ó. Só tá o buraco do calço aí. Ia ficar sem um calço de lá. E sem o de cá, como é que eu ia fazer? Eu ia ter que amarrar o motor na corda. Não tinha como eu passar a corda por aqui, porque eu tinha que tirar o eixo que tava aqui. Então eu fiquei, né, no mato sem cachorro. Mas aí foi, ó, tá vendo? Tá sem o eixo. Se vocês observar, ó, olha como essa bronzina aqui, mesmo que seja a bronzina do fixo, como é que ela tá bem magoadinha também. Ó. Não sei se vai dar pra ver, mas ela também tá bem magoadinha, ó. Entendeu? Vou trocar também. Então é isso aí, galera. Tirei o eixo. Quando vocês for tirar o eixo, marca os mancais, tá? A posição que foi tirada, a posição que vai colocar. Isso aqui é biela quebrada. Biela quebrada, quando você sacar a capa da biela, que é capa da biela que a gente fala, é essa parte, o pezinho da biela aqui, ó. Quando vocês sacar ele, atentem tirar, já coloca ele embaixo, assim, no chão ou no carrinho, na posição que ele saiu. Porque essas bielas são quebradas. Se você colocar essa biela na posição contrária, esse mancal trabalha assim. Se você pegar e virar ele ao contrário e colocar, não vai fechar, vai travar o motor. Aí já começa a dor de cabeça aí, tá? Eu gosto de trabalhar bem certinho, que eu não gosto de desmontar de novo. Odeio desmontar de novo. Então, para mim não desmontar de novo, eu trabalho extremamente organizado nessa parte. Pode ver aqui, ó, que todos os pés da biela estão tudo no lugar, que fui tirando individualmente. Jogava o pistão puladinho aqui, ó. O eixo estava no meio me atrapalhando, eu jogava o pistão puladinho. Aqui do lado eu colocava a capinha da biela de boa, tá? Aí, ó, mesma coisa aqui e aqui, ó. 4 cilindros, 4 biela. A mesma coisa nos mancais do fixo, do virabrequim no caso, né? Isso aí, ó, tá vendo? Muito cuidado na hora de desmontar. Eu prefiro fazer isso do que tirar o cabeçote. O cabeçote você pode... tem que trocar parafuso, aí começa essa dor de cabeça. Não é um serviço indicado. Por quê? Esse serviço não é indicado? Porque a gente não vai fazer uma
A retífica não vai fazer um corte copiado do eixo, ou seja, corte copiado é o seguinte: quando é standard, a gente consegue comprar original da Nissan, o original da Metal Leve, de marca boa. Agora, quando passa de standard para as outras medidas, é quase impossível você achar a peça original. Então, você não tem peça original. Então, por você não ter peça original, o que acontece? Você vai ter que colocar uma paralela. E a paralela sempre vem com um pouquinho de defeito. Ela não vem 100% perfeita. Ela vai vir sempre com um defeitinho. Então, com um pouquinho de material a mais na bronzina, ou um pouquinho de material a menos na bronzina, isso não dá pra gente uma precisão que a gente tanto precisa. Mas aqui eu quero deixar bem claro, é claro, o cliente também vai ver esse vídeo, porque ele é o dono do carro, ele é um inscrito do canal, que viu o vídeo pelo canal aí de um outro carro que eu fiz isso e ele se interessou em fazer, porque todo mundo queria fazer o motor inteiro. Só que ele tá ciente, e todo mundo que vai fazer esse tipo de trabalho tem que estar ciente que não é o trabalho correto. O trabalho correto é tirar o bloco, levar para retífica, abrir medida no cilindro, trocar pistão, trocar tudo bonitinho, colocar tudo originalzinho, tudo certinho. Voltar a medida para stand, ou então acrescentar a medida, mas fazer lá na retífica, entendeu? Isso aqui não é um indicado. Estou fazendo isso aqui para ajudar ele e ele vai... Eu vou dar um documentozinho para ele, um papelzinho, para ele assinar, como a garantia não existe, entendeu? Não estou dando garantia. Lembrando que o cliente optou em fazer assim sem garantia. Então é completamente responsabilidade dele. Não estou falando isso por causa dele, estou falando para vocês, porque tem gente que vai querer, tu é maluco fazer um serviço desse. Realmente não é o certo, mas é o que eu estou fazendo porque o cliente pediu assim, valeu? Então é bem simples, tira a caixa de marcha, tira o volante do motor, tira o que for necessário, tira o eixo, leva para a retífica vai te dar o eixo usinado, você volta com o eixo no lugar de novo, coloca as coisas tudo no lugar novamente e foi. Se o carro não estiver fumando, se o carro estiver fumando, esquece. Não compensa fazer isso se ele estiver fumando, aí tem que tirar o cabeçote. Vai trocar os anéis de segmento. Tamo junto, Deus abençoe, deixa o like e se inscreve aí no canal.